A Caixa Econômica paga hoje parcelas extras do auxílio emergencial para quem faz parte do Bolsa Família com o NIS Final 2. Vamos ao Rio de Janeiro, os detalhes com o repórter Maurício de Almeida. Maurício, bom dia. Esses pagamentos extras tiveram início ontem, né? Bom dia, Renata. É isso mesmo. Ontem receberam o pagamento beneficiários do Bolsa Família que possuem o NIS terminado em 1. Hoje será a vez do auxílio emergencial ser creditado para quem tem o NIS com final 2. Os pagamentos continuam até o fim do mês de setembro, até o dia 30. E, ao todo, o governo federal vai pagar mais de 4 bilhões e 300 milhões de reais para mais de 16 milhões e 300 mil pessoas em todo o país. E amanhã, sábado, tem uma novidade. 770 agências da Caixa vão funcionar em todo o Brasil das 8 horas da manhã ao meio-dia para atender beneficiários do auxílio emergencial e também trabalhadores que têm direito ao saque emergencial do FGTS. No sábado, o auxílio emergencial vai ser creditado para quem nasceu no mês de janeiro e não faz parte do Bolsa Família. Já o FGTS emergencial poderá ser sacado por quem nasceu no mês de maio. Renata. Obrigada pelas informações, Maurício, direto do Rio de Janeiro.